Vamos nessa! O tempo hoje não será um problema para o jogo aqui no Etihad Stadium. Meu nome é Gustavo Villani, aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. Emoções da Premier League ao vivo. Vamos acompanhar os lances do futebol inglês. É Manchester City e o Leeds United. Eu espero que tanto os técnicos quanto os jogadores venham querendo proporcionar um bom espetáculo. Caioba, a defesa mais vazada do campeonato, joga em casa, a pressão é grande, quero te ouvir. Jogar em casa é uma grande oportunidade para o time buscar uma boa atuação na defesa para ganhar confiança. Eles precisam entrar atentos e não repetir os mesmos erros. Apita o árbitro, a bola rola, vamos nessa a partir de agora. Bora, Villani. O Leeds tem espaço para avançar pela ala, quero ver. Mandou, na boca do gol. Afasta mal o cruzamento, tem ataque ainda. Cristiano Ronaldo com a bola. Miller. A ideia era boa, mas foi direto para o goleiro. O City perde, a bola para na marcação. Miller. Passe errado, direto na marcação. Cristiano Ronaldo. Toca no Royce. Bateu colocado, isolou. A ideia era boa, a execução não foi legal. E matou o ataque do time, né? Finalização de chapa, sem nenhuma direção. Marco Reus. Cristiano Ronaldo com a bola. Chicotada nela. Gol! De voleio. Lindo chute, manda pro fundo do gol. Reinicia o jogo. Manchester City vai ganhando até aqui. Miller. Alan. Linda enfiada de bola. Frio, desarma dentro da área. Vai puxando o ataque. Cristiano Ronaldo. Boa presença no campo de defesa. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. Mandou por cima, quero ver. Dali pode mandar na área. Falha da defesa. Ele passa de passagem. Saca. Cortou para dentro. Gol!
de vantagem agora no placar. E Esportes informa, 2-0 no placar. Rodrigo. Rodrigo. Dá o toque, foi mal, só devolve. O Manchester City vai para ataque. Não deu, mata o ataque, a bola é da defesa. Olha a chance do contra-ataque. Passou de passagem, Caio. Que drible fantástico, Villani. Cortou pressão no ataque. Meu Deus, que lindo! Deixou na saudade. A marcação chegou forte, ele se atrapalha. Miller. Preciso, antecipa bem e fica com a bola dominada. Mesmo jogando em casa, o time fica menos com a bola, mas pelo menos mostrou eficiência no ataque. Como estão na frente, podem até jogar mais fechados, mas eu acho arriscado. Parte para cima o Leeds no ataque. Recebe de volta. É só fazer! Consegue desarmar, salva o perigo. A queima-roupa sensacional, Caio. E a finalização foi de muito perto, Villani. Ele foi bem demais. Atenção, olha o gol. Gol! Pra voltar pro jogo. De olho no placar, 2-1. Ele foi para dentro. Que ponte sensacional de cinema. Linda defesa. Reparte o goleiro, atenção, tem sobra. A finalização vai para fora. Não quis saber, isolou. Rodrigo. Tá na cara do gol. Vai sair o empate. No puro tempo de reação, que defesa é essa, Caio? E de muito perto. Que milagre fez o goleiro agora, Villani. Bateu no meio da área. O Manchester City pode avançar pela beira do campo. Tem liberdade. Toca no Royce. Para na marcação na hora H, Caio. Corte providencial. O gol estava certo. Salvou a pátria. Vem a batida do Royce. Dá para sair o contra-ataque. O contra-ataque avança. É escanteio. Boa chance para empatar. Manda para longe, tira. Pegou, atenção, tem rebote. E agora a bola fica tranquila nas mãos do goleiro, Caio. Ele pegou uma bola dificílima no lance anterior. Merecia uma colher de chá nessa agora. Apita o árbitro, é o final do primeiro tempo. Placar parcial 2-1.
minutos nessa rola a bola no segundo tempo. Vai dando o Manchester City até aqui. Jogo parado, arbitragem não dá vantagem. Rodrigo. Pode vir o lançamento. E ele bateu. Puro tempo de reação, ele defende, faz milagre cara a cara, Caio. A bola já estava em cima, mas ele fechou muito bem o ângulo. O Manchester City perde a bola, erra o passe. Bom corte, eles vinham com o perigo. Vamos acompanhar todos os lances de mais uma partida da Carabao Cup. Logo mais. Manchester City contra o Chelsea. Vai ser jogo de mata-mata, de oitavas de final. Essa partida promete. Sensacional no limite. Voa para fazer a defesa. Gol! Olha só na tela para a gente rever. Cobrança de córner direto para a área. E aí todo mundo sabe que o Cristiano Ronaldo é perigoso no jogo aéreo. Deram bobeira e tá aí o resultado. Caixa. Rodrigo. Leu bem a jogada, antecipou o passe. Desce sem marcação. Gol! É do Leeds. 3-2 no placar, a bola volta a rolar. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo com a bola. Divide na própria área. Recuperam a posse da bola. Vai tentar armar o contra-ataque. A EATV é a casa do futebol ao vivo. Temos muita cobertura para você. Acho que a torcida pode esperar uma grande partida. Que bola do Royce! Essa ele defendeu, Caio, e foi boa. O desempenho dele hoje tá deixando a desejar, mas nessa ele foi bem. No mano a mano, pra fazer. Gol! Pra empatar o jogo, quem diria? Ô, Caioba! Favoritismo não ganha jogo. Foi na vontade, na superação. E o time conseguiu buscar o empate. Rodrigo. Linda enfiada, tem perigo. Histórica, o time não se abate com a goleada e vai buscar ataques inspirados. Lá e cá virou porradaria. E que chance para empatar! Gol!
para deixar tudo igual, para meter fogo no jogo. Será que hoje tem virada? De novo, 4-4. Que espetáculo, tá tudo igual. Rodrigo. E sobra campo para ele jogar. Espetacular a defesa. Bola recuperada. Miller. Cara a cara para fazer. Defesa tranquila. Os torcedores do City pedem para o campo aberto pela frente. Golaço! Palmas de pé para você, que pintura de cavadinha! Que isso, cê é louco! A marcação bobeou e o time armou um contra-ataque muito rápido. E então sobrou categoria para dar um toquinho de cavadinha e marcar um golaço. Recomeça o jogo. Vai perdendo o Leeds até aqui. Miller. Manda a bola por cima. Desce o Leeds para o ataque. Cruzamento para trás. Bola no Alan. Vai para fora do gol. Com um golpe de vista, Caio, que sufoco. Arriscado, hein? A bola passou perto demais. Leu bem a jogada, intercepta a bola. O toque é interceptado. Entrega a bola, passe ruim. Miller, no campo de ataque, querendo um empate, jogando contra o relógio. Liso, escapa da marcação. O cruzamento para da marcação. Vai descendo, vem o contra-ataque. Ainda no contra-ataque. Valverde com ela. Olha o gol! Caio, a saída deles é muito rápida, Villani. A defesa cochilou na marcação e eles não perdoaram. E o placar aponta 6-4, 17-0. Quer dizer, é futebol, 6-4, é isso mesmo. Alan, tá na cara do gol. Atenção, pode ser agora. Gol! Esperança, isso aqui vai virar um pandemônio, Caio. E eles vão lutar até o fim agora, Villani. Falta pouco, mas ainda dá para empatar. Dá para encaixar o contra-ataque. Quero ver. Quero ver para empatar. Gol! Para empatar no finalzinho. Esse é o tal do futebol. E o placar aponta, 6-6. Fosse tênis, íamos ao tie-break. Saca. Walker.
Acabou! Apita a arbitragem pela última vez. Time for just a few questions. No further questions, thanks.